Seja bem-vindo, bem-vinda. Eu sou Jeane Torres e estamos juntos para mais um encontro com Jesus. Acomode-se confortavelmente. Procure se desligar dos estímulos externos, trazendo a sua atenção para a respiração. Inspire profundamente, retenha o ar por alguns segundos e expire, liberando todo o ar que ficou retido. Agora relaxe toda a musculatura do seu corpo. Relaxe a sua cabeça, pescoço, solte os seus ombros, relaxe os braços, as mãos, relaxe todo o seu tronco, relaxe as pernas e os pés. Sinta o seu corpo bem leve. Permita que nesse momento a sua mente te leve ao encontro de Jesus. Veja-se caminhando em uma linda praia deserta. Sinta o frescor da brisa que toca a sua face. Sinta o toque suave da areia em seus pés. A luz do sol aquece o seu corpo numa temperatura muito agradável. O barulhar das ondas do mar ressoa como uma canção de paz. Jesus está vindo ao seu encontro. Em cada passo, você já percebe as suas vibrações de amor e paz envolvendo todo o seu ser. Quanta alegria em seu coração! Você está novamente diante desse amigo tão amoroso. Veja-se sentando-se ao seu lado e contemplando essa paisagem tranquila e acolhedora. Nessa contemplação, você se conscientiza do quanto você é amado, amada. Seu coração está se nutrindo das vibrações amorosas do nosso Mestre. Sinta a manifestação do amor na areia da praia que te acolhe, nos raios solares, na brisa refrescante, na melodia ofertada pelos pássaros, nas águas do mar que lavam seus pés, na vegetação que te rodeia, exalando perfume curador. Sinta as vibrações do amor envolvendo todo o seu ser. O amor é o plasma divino com que Deus envolve tudo o que é criado. Você está nesse momento acolhendo esse amor e se beneficiando do seu poder curativo. A sua alma está se curando através da manifestação desse amor. Uma sensação de bem-estar aflora em você e envolvida nessas vibrações amorosas, você irá realizar a sua caminhada de volta. Despeça-se de Jesus, manifestando toda a sua gratidão. Permita que a sua mente lhe traga seguramente para a sua realidade física. Faça agora uma respiração bem profunda. Isso. Sinta-se de volta. Muito bem. Fique na paz
até o nosso próximo encontro com Jesus.